Fala família, beleza? Eu sou o professor Marcão. Uma boa tarde a todos e seja muito bem-vindo e seja muito bem-vinda à correção do Quiz MPP. Esse é mais um quadro que nós criamos com muito carinho para interagir com vocês, para ficar por dentro da programação do Quiz, ou melhor, para ficar por dentro de toda a programação do Matemática para Passar, basta você seguir. Palavrinha mágica é essa, seguir. Siga-nos nas nossas redes sociais, para você ficar por dentro de tudo que rola, de tudo que acontece aqui no nosso canal, né, no nosso curso, no Matemática para Passar. Beleza? Você, como sempre, é o nosso convidado, né? Tudo aqui é feito para você. Agora, sem quiriquiri corococó, vamos à correção do quiz. Tabela verdade, rápido e fácil. Então, para cima deles. Olha aí a questãozinha na tela. Primeira coisa que você tem que fazer na questão é interpretar. E para interpretar, nós utilizamos a primeira técnica do método MPP, que é o método 250 ou método das marcações. E a primeira técnica funciona assim, ó: sublinhar para interpretar. Vamos lá, repetindo: sublinhar para interpretar. Método 250 neles, ó. Considere as proposições fechadas abaixo indicadas. Aí tá aqui, ó, a proposição P e a proposição Q. Assim, é possível dizer que a proposição fechada tal, tal, tal é verdadeira? Então, analisando aqui, né, como ele está falando de valoração, né? O que é valoração? É quando ele fala que a proposição é verdadeira ou falsa. Nesse caso aqui, ele está falando, né? Ele está afirmando, tá aqui, ó, que a proposição é verdadeira. Então, sempre que rolar a ideia de valoração, o assunto da questão é o assunto tabela verdade. Falou de valoração, é o sinalizador. A questão é sobre tabela verdade. Quer saber se é verdadeiro ou falso? Você precisa da tabela verdade. Então, é uma questão sobre tabela verdade. Agora vai entrar em cena a segunda técnica, técnica R. Para resolver, você precisa da segunda técnica. Porque com a segunda técnica, você aprende a forma correta. Ou qual é o bizu para resolver uma questão de tabela verdade? Tem que saber a tabuada. Tem que saber a tabuada dos conectivos lógicos. Então, para matar a questão, tem que saber, tem que decorar a tabuada dos conectivos lógicos. Eu tenho um toque, tá? Então, vou colocar aqui, tentar colocar mais bonitinho. Tabuada dos conectivos lógicos. Então, vamos lá. Primeira coisa, vamos saber aqui o valor de cada proposição fechada. O P, 2 mais 3 igual a 5. Isso é verdadeiro ou falso? Isso é verdadeiro ou falso? Isso é verdadeiro. 1 mais 5 igual a 8. Isso é falso. Então, baseado nisso, a gente vai encontrar o valor da proposição. Ó, o P é verdadeiro. O P é verdadeiro. Então, a negação do P só pode ser falsa. O Q é falso. Então, a negação do Q só pode ser verdadeira. Aí você vai olhar a tabuada da setinha. Quem é a seta? Quem é a seta? A seta, ela representa o conectivo lógico C, então. Aí, o que que diz a tabuada do C, então? V com F dá F. Caso contrário, dá V. Então, só tem um caso que dá falso. É V com F.
Aí, para você não esquecer, você vai lembrar, Vera Fischer é falsa. Então, apareceu a Vera Fischer, apareceu V com F, o resultado é falso. Não apareceu V com F, o resultado é verdadeiro. É? Então, apareceu V com F, o resultado é falso. Não apareceu V com F, o resultado é verdadeiro. Aí você vai analisar ali. Ó, falso. Ó, falso. Com verdadeiro. Apareceu V com F? Apareceu a Vera Fischer? Não. Não apareceu a Vera Fischer. Então, se não apareceu a Vera Fischer, o resultado é o quê? Verdadeiro. Então, o item, nesse caso, tá certo. Legal? Apareceu a Vera Fischer? Não. Aparecer a Vera Fischer tem que ser nessa ordem, V com F. Ali não é V com F, ali é F com V. Então, se é F com V, o resultado realmente é verdadeiro. Então, esse item tá certo. Então, família, se você quer aprender mais macetes iguais a esse, matricule-se, né? Matricule-se não, né? Entre no grupo do WhatsApp. Porque dia 6 vai rolar, né, a matrícula. Vamos abrir as matrículas para o nosso curso Matemática Turbinada 2.0. Então, se você tem interesse de estudar através do método MPP com um curso completo, né, que vai atender a sua necessidade, entre no grupo do WhatsApp. Porque olha o que nós oferecemos nesse curso. Você vai levar um curso de matemática básica, um curso de matemática, um curso de raciocínio lógico, um curso de matemática financeira e mais uma série de bônus. E já vou dar o spoiler. O preço de um curso, você vai levar tudo isso. Praticamente, o preço de um curso, você vai levar tudo isso. Olha só, você vai levar 4 cursos e mais uma série de bônus, praticamente pelo preço de um curso só. E vai poder estudar para vários concursos. Ficou interessado? Entra aí no grupo do WhatsApp, porque dia 6 do 7, próxima quinta-feira, das 10 da manhã às 10 da noite, vai rolar, né, a abertura das matrículas. Lembrando, são apenas, né, vamos liberar apenas 100 vagas. Ah, Marcão, quero ter acesso a esse desconto insano. Né? Como é que eu faço? Entra no grupo do WhatsApp. Você só vai ter acesso se você estiver no grupo do WhatsApp. Ah, Marcão, não estou no grupo. Então você não vai conseguir comprar. Porque esse curso não fica liberado no site. A gente só libera no link. Por quê? Estamos, né, a gente só quer pessoas comprometidas. Então, se você tem interesse, repetindo, entra no grupo do WhatsApp. Legal? Então, é isso aí, família. Finalizamos aqui mais uma correção. Um forte abraço e matemática para passar. Valeu. Tamo junto. Abraço.